Vai ver ela me esquecendo. Então não venha criticar a vida que eu tô vivendo. Me diz aí. Olha só, para você que está por aqui, está transitando, está passando, está lá do outro lado da avenida, eu te faço esse convite todo especial. Estilo e conforto para os seus pés, só na loja Chinelaria. Temos aqui grandes marcas, lindos modelos, estilo Catarro, Grinder, Raider, Moeca, Ipanema, lindas havaianas, logo aqui na entrada da loja, a partir de R$ 14,99.